El Reciclador. Buenas, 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 bienvenidos. Continuamos acá en Salvador, Bahía, Brasil, con Bioconstrucción y vamos a explicar cómo son las formas para realizar columnas hechas directamente en bambú. De la bioconstrucción no utiliza todo el tiempo concreto, ni un montón de fierro, ni nada. En este caso es el bambú. Y para eso lo tenemos a nuestro amigo, nuestro hermano bioconstructor Jefferson Cruz, uno de los mejores bioconstructores de la región de la Bahía. Vamos a ver cómo trabajamos con las columnas de bambú. Toda una estructura de bambú que se está haciendo una casa acá con bioconstrucción. Este es un bambú que es un bambú tratado. Este aquí es un bambú tratado. El producto de tratamiento de él es el octaborato. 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 Isso para que não peguem os bichos. Para que não pegue bichos e para que ele dure muitos anos. Exato. Esse bambu, quando ele foi tirado da mata, ele já era um bambu maduro. Aham. Não era um bambu nem verde, nem velho. Ni verde ni viejo. Isso é super importante, porque senão não serve. Não, não serve, porque ele aqui ele é maduro, ele é um bambu adulto. Então ele está na força do adulto. Né? Okay. Ele não está nem na velhice e nem na juventude, que ainda não tem toda a força que ele precisa para segurar um peso de um telhado. Entendido. E então, aqui, como é a técnica de lo que estamos, do que você está fazendo? Qual que é a técnica e qual que é a ideia desse trabalho de aqui? Ele vai fazer o quê? Esse bambu é um bambu muito especial. Ele é um bambu da espécie chamada guadua. Essa espécie ela é muito comum, especialmente na Colômbia, no Equador e na região amazônica do Brasil, especialmente para o estado do Acre. Então é um bambu latino, né, e muito bom para construção civil. Né. O que ele tem? É, paredes largas e ele tem entrenós curtos. Isso aqui é muito importante na construção, quando eu tenho distâncias curtas entre os nós. Né? Ah, tem que ser. Não tem, é bom. Porque ele tem mais resistência, né? Mais resistência. Então, o bambu que vai segurar a maior parte do peso, que é esse, ele é bom que tenha paredes largas e entrenós curtos. Entendi. Né? Agora, para fixar esse bambu aqui, duas coisas. Eu faço: tiro ele do chão. Por causa da água, né? Do solo, para não conter umidade. Eu passo um produto impermeabilizante embaixo. O produto pode ser, tipo, tinta asfáltica? Tinta asfáltica é um bom produto. Pode ser, né? É o caso dessa daqui. É. E aqui, dentro dessa base, eu tenho um ferro de 12. Só um? Só um. Tipo um pino, assim que como sai. Um pino, a 50 centímetros de altura. De embaixo para cima, isso. 50. Então, eu quebro esses nós do bambu por dentro, rompo eles, que dentro eu faço um furo, como esse aqui. Isso. Ah. E aqui dentro eu coloco um cimento com brita, com pedra, um concreto. Um concreto com pedra. Sim, um concreto com pedras bem pequenas e preencho ele até 50 centímetros, não mais que isso. Ok. Tudo isso que tem cá, de cá até aqui, tem tudo concreto, tem concreto com um ferro de 12. Isso. Entendi. E daqui para cima não precisa de mais nada. E isso de aqui seria uma coluna? Isso aqui já é uma coluna. Uma coluna. Essa coluna vai sustentar o peso de um telhado, onde eu vou ter essa estrutura aqui, ó, que é a tesoura. Então, ali só tem encaixe do bambu com barras de rosca. Ah, direto. Direto. Mas embaixo tem. Aqui embaixo eu tenho nessa outra coluna também tem. Aí você. Aqui tem outra coluna então. Sim. Aqui, essa estrutura da coluna. As colunas você tem feito dia duas, né? Duas colunas juntas, né? Duas juntas. Aqui foi a escolha do desenho do telhado. Ah, Pode ser uma, mas aqui fiz o. Aqui utilizamos três. Um, dois e três. Três colunas aqui. Porque essa coluna segura um telhado, uma laje. Ah, ela tá com muito peso ali. Ela tem muito peso, ela tem essas vigas de concreto e toda a laje por cima dela. E tem tudo cheio de concreto, de cima até embaixo. Tudo. Todo concreto, um ferro. Um ferro. Um ferro em cada bambu. E aqui dentro, os ferros da viga se conectam com os ferros que estão dentro do bambu. É, exatamente. E aí você vai colocar quantas colunas dessas? Mesma coisa como se fosse comum, né? Coluna de hormigão, mesma coisa. Coluna de concreto. Entendi. Em vez de ser coluna de concreto, é uma coluna de bambu com concreto.
Bambu Creto. Ah, Bambu Creto. É massa. Essa ideia aqui, só eu gostaria de falar, essa foi uma ideia do meu amigo aqui, Renato. São todas colunas de bambu, rígidas com concreto, que suportam toda a louça. Nem sequer hicieron de isopor. Mais pesado. Mais pesado que com isopor, não? Nesse caso aqui, bem lembrado, a gente utilizou, em vez de cimento, um material chamado grout. Grout? Ah, não, não tem concreto aí, não? É um concreto especial. É uma mistura de grout com concreto. É o grout? Que é grout? Grout é um material feito para segurar, para chumbar estruturas, para fazer conexões de estruturas com bastante peso. Seja, e que é um pó, que seria um polvo? É um concreto especial. É como um concreto mais reforçado, que você já compra numa sacola? Compra pronto. Ah, já compra feito. Ou usa ela com um gavilhão, ou usa tudo. Ah, esse pequeno. Ah, tá. Pra tá, quê? Tá. Pra que ela desça fácil pelo bambu. Claro. E aqui todos os nós, ou diafragmas, que seria o nome correto, eles são rompidos. Para que o concreto desça de cima até embaixo. Vamos saber como sujeitamos os bambus. La unión de los bambús se van a trabajar por medio de calado y luego van a ir todos con varillas roscadas y atornilladas. Se va a hacer todo un tejado, todo un techo con tejas y en la parte estructural, la parte más alta en la cumbrera del techo. Entonces vamos a ver cómo sujetamos los bambús. Aquí Max, para hacer esa unión de los bambús, eu não uso concreto, eu uso duas varilhas com tuercas e arandelas. É. Eu vou arranhar o meu portunhol. Ah, bom, pode falar. Aqui eu tenho um parafuso, né, uma varilha atravessada, um perno. Não, pode falar, eu depois... não tem problema, não. E depois disso daqui, eu tenho esse nó aqui, ó. O parafuso está abaixo do nó. É. Para quê? Para o bambu não romper. Para que esse parafuso não suba. Ah, é bom. Por isso que ele está aqui embaixo do nó. Aqui eu usei fogo, calor e com uma barra de torcer ferro, eu fiz essa curva. Esse aqui. Gancho aí. Esse gancho eu vou encaixar aqui e parafusar aqui por cima. Isso daqui é chamado boca de pescado. Boca de pescado. Isso, a gente vai unir ela agora. Ah, é bom. Essa mesma barra que eu usei para fazer a parede de taipa, agora eu estou reaproveitando ela para fazer o parafuso dos bambus. E aqui são dois encaixes, porque aqui depois vai entrar um outro bambu, aqui, que vai fazer a ligação com as outras peças. É. E essa tesoura é uma tesoura em X. Amanhã ela fica pronta. E o diâmetro do bambu? Esses de cá para fazer as colunas e tudo, é de quanto? Esses bambus, eles chegam num diâmetro de 12 até 15 centímetros. O ideal seria qual? De 12 a 15 está perfeito. 12 a 15 é perfeito. Menos de 12 não. Não. Para coluna não. Pra, e para estrutural também não. Para estrutural eu prefiro não. Mas se tivesse um bambu de 10 centímetros, já serviria. Ah, tá bem. É, agora isso varia de bambu para bambu. No caso do guadua, é uma medida ideal para esse tipo de bambu. Entendi. Dentro do bambu, não solamente podemos utilizar colunas, sino podemos fazer as estruturas para os techos. Como ven acá, observam sempre o bambu trabalhando com as varillas roscadas, que é a forma de unir o bambu. Y en este caso, este es un techo recíproco. Esta estructura es una estructura de un techo recíproco. Realmente bellísimo. Todo trabajado con el bambú, como nosotros estamos viendo, en su sostén totalmente. ¿Vieron cómo nos ha quedado en la parte de arriba? ¿Cómo han trabajado esta gente que tanto sabe todo con la cuestión de tornillos? Y vimos cómo los bambús se van enganchando, van quedando seguros uno con otros. Esa es una de las técnicas para poder trabajar todo con las varillas roscadas y las tuercas y arandelas. Les mando un saludo muy muy grande. No olviden suscribirse, seguirnos por nuestro canal de YouTube, por Facebook, por Instagram y cualquier duda
Ya saben, acá siempre estamos. ¡Hasta luego! ¡Chao!